E aí, você já escolheu seu candidato para governador? Então vamos escolher juntos. Vamos escolher Marconi Perillo para governador. Marconi é 45, vote 45, vote Marconi Perillo. Para deputado federal, vote Lereia, 45-44. 45-44 é Carlos Lereia. Vote para governador Marconi Perillo, 45. Para deputado federal, 45-44. Vote no melhor, vote Lereia. 45-44 para deputado federal. Marconi, 45, Marconi, 45, Marconi, 45. Tá na hora, a decisão é nossa. Para governador, vote Marconi Perillo. Marconi Perillo é 45. Eu sou o Dorinato Nogueira, apoio 45. Eu sou Marconi Perillo. Venha, junte-se a mim. Vote 45, vote Marconi Perillo. Para deputado federal, você vai votar Lereia, 45-44. 3 de outubro tá chegando. A responsabilidade por um Goiás melhor é nossa. Para deputado federal, 45-44. E para governador, vote 45. 45 é Marconi Perillo. Marconi Perillo é 45. Dum, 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 nosso coração quer mais. Marconi é o nome certo pra Goiás. Marconi, 45, Marconi, 45, Marconi, 45. Olha eu aqui de novo, confirmando com vocês o voto para Marconi Perillo. Lembro mais uma vez que Marconi Perillo é 45. Goiás, feliz de novo. Marconi Perillo para o povo. Marconi é 45 para deputado federal. Vote 45-44. Vote Lereia. Lereia é deputado federal. É 45-44. Marconi Perillo, 45.